Seu Lidomar tá ali carregando madeira pra nós fazer a fogueira. Que hoje nós vamos botar no 12. É profissional de fogueira. Bora fazer a bicha. Agora não, aí fica. Bora? Vai logo, desce logo. Quer vir de frente já, né? Depois eu vou beber esse pouquinho aqui pra não instruir. Eu bebi. Atenção, gravando. Eu levei bem uns 30 dessa aqui de pinhaço. Olha, tá vendo? Os caras roubou aqui, ó. Ou mais. Panada de estação? Foi. Oxe, os caras estão por ali por baixo. Só que ele não matou, né? Os caras são. Tá nada, moço, pra engrossar o couro das costas. Mas agora se eu pegar, você só queria só uma só. Perdoar ele. É, no lombo dele. Só uma pra perdoar. Isso é uma. É? Deixa eu lá. Né, velho? A fogueira. Vou pegar aí, ó. E aí, Val? O que tu acha do Thiagão aí fazendo fogueira? Não é profissional em fogueira, menino. Fogueira de São João. Nossa fogueira. Bora, Damar, ó. Caço bem. Nossa, caço bem pinha aí, ó. Olha, mas mete o fogo na fogueira, Lindomar. Assim por baixo aí, ó. Faz casca. Aí, ó. Faz casquinha aí, ó. A procedência aí, parceiro. É o manual, né? É o manual. As prepas. E aí, Thiagão? Bota as casquinhas e bota as pra... Cadê o vídeo, Thiago? Aqui já se foi. Se não fizesse o J, Olha, mamãe. O Thiagão pegou dali pra baixo no arranque. O cara falou, você atira. Eu falei, atira, eu saltei ele, seu lambradinho no meio do colonhão, que ia sumir. Dois touros daquele grande mesmo, eu furei no meio. Deu de cara com os cachorros, não foi, Thiago? Foi. O colonhão é desse tamanho assim, ó. É o maior que um lambrado, o colonhão daí, capitão. Como é que eu cheguei, eu pulei de cima, bati o pé e pulei lá no meio e saí assim, ó. Até chegar naquela bichinha lá, quando cheguei lá, tem dois cachorros esperando já. mas era o bicho já aqui também? Era não, era o outro. Era o todo. Vai, Lídio, mete fogo, Lídio. E a fogueira acabou? Bora, mano. Assim do outro lado. Não, Eu queria matar fazer o uma cavalo do outro afogado. lado. Oxi! Pulo no rio. O Thiagão que não deixou. Agora não, moço. Agora desgamou mesmo. Ele é uma de mil, não sabe nadar, morreu tudo afogado. Ele não sabe nadar, mentira. Não sabe nem um dos dois, sabe nadar não, moço. Moço, pelo amor de Deus. Morre, né? Lá quem mora ali em água tem não, moço. Ah, é? A água foi, cai no chão, o poeirão sobe. Lá na Bahia tem água não, doido.